Diga aí, quem é o pior jogador desse time? Pode dizer, meu pai, diga. Não, deixa eu ver. Quem é o pior? Pica-pau. É o pior jogador do time, é? Sim. Vou ver isso aí. É o padrão de qualidade Almi. Boinha mais rápido, não é? Quem pensa que pica-pau é pior? Meu pai é um pouco pior, mas. É o padrão de qualidade Almi. Peraí, ó. A orca encalhou. O trabalho será para levantar ele agora. Tá errado. Bora, tocando de leve. Pra mim. De chapa, de chapa. Assim, ó. Olha. Vai pra mim, olha. Assim, assim, ó. Olha o pé, olha. Olha. Vá. Isso, de novo. Vá. Isso. Cabeça. Isso. Ótimo. Esse uísque faz muita coisa esses mesmo. Esses caras não me enganavam, não. Me enganaram, nunca me enganou?